Voltar a ser criança, gente. Ai, que emoção, não acredito que eu tô aqui pela primeira vez. Já até chorei, chorei de emoção. Chorei sim, porque eu tô emocionada de estar aqui realizando um sonho de criança, gente. Que coisa mais gostosa. Nossa, mas a gente tá perdidinho de tanta coisa que tem aqui pra fazer. Acabamos de pegar o mapa, estamos nos localizando aqui. Olha quem tá aqui atrás. O castelo da Cinderela, que legal! Vocês não reparem, eu tô da boba, mas gente, é porque eu tô muito feliz de estar aqui. Sky with the rain, you cry, but I'm
passeio pelo mundo do Avatar. Demais, gente, demais isso. Amando estar aqui. Hoje estamos no Animal Kingdom. Eu fiz um passeio pela floresta, num barquinho, no rio. Deu pra entrar no mundo do Avatar, mas o simulador 4D eu não poderei ir. O gestante não pode ir. Então o marido foi, tá enfrentando a fila de 140 minutos. Mas eu tô por aí, passeando, andando, gravando vídeo aqui pro canal, gravando stories, conhecendo aqui o parque, conferindo as outras atrações. E a gente vai passeando, né? O importante é estar aqui, é estar curtindo. Eu tô adorando, mesmo não podendo ir nos brinquedos mais radicais. Mas aí fica o pretexto pra voltar, pra trazer o baby pra ele brincar, pra ele conhecer. E pra eu ir nesses brinquedos também, que eu não pude ir dessa vez, né? Vai ser tudo novo de novo, né? Porque eu vou estar com o baby e vou poder conhecer, curtir, brincar nos brinquedos que eu não pude dessa vez. Mas a energia desse lugar aqui é mágico, gente. É contagiante, é mágico, você volta a ser criança. E eu tô curtindo muito essa viagem, tô curtindo cada segundo, porque tá sendo muito especial. Que tô com o Let It Go na cabeça, gente. Pô, eu só vejo os menininhos aqui cantando Let It Go e eu fico com isso na cabeça também. Desde ontem, essa musiquinha tá aqui, ó, matutando. You're such a special kid.